Gente, eu fiz uma mesinha aqui hoje pra família, né, gente? Porque eu acho, você fazer uma mesinha assim, é carinho pra família. Eu penso assim, que é carinho. Porque a gente faz realmente com tudo, com tanto amor, tanto carinho. Só que o esposo tomou um café aqui rapidão. Nem deu tempo de tomar café direito, gente. Porque acordou atrasado, né? Vai trabalhar. E os meninos, ó. Chega, vocês escutaram, dá até pra escutar ó. O ronquinho do Pedro. Eles estão roncando. Então, eu fiquei com dó de acordar eles para tomar café junto comigo. Então, eu vou deixar eles dormir, mas eu vou quero tomar café junto com vocês. A vida é tão corrida, né, gente? Então, a gente tem hora que tem que dar uma parada, né? Eu resolvi pegar serviço hoje, depois do almoço. Minha amiga Jana vai vir almoçar aqui hoje. Já ia falando com vocês e tomando café, né? Tomando café, entre aspas, gente, porque esses dias eu tô com um propósito, então eu não tô tomando café, tá? Então eu fiz toddy aqui, ó, bem gostoso. Gente, essa chaleira aqui, uma fumacinha. Eu nunca mostrei ela pra vocês, essa chaleira aqui era da vovó Eloína. Foi minha tia Dodô que me deu, uma alteadora, um carinho, eu quase não uso ela, que eu guardo com tanto carinho. É antiga essa chaleira, viu, gente? Então, eu vou ir tomando um cafezinho aqui e conversando com vocês. Essa mesa aqui, gente, não precisava ter mais nada. Além desses biscoitinhos aqui, ó. É uma delícia, que eu amo. Gente, quer me dar um presente? Me dá esse biscoitinho aqui. Eu tava falando com vocês, a Sheila, não é Sheila, é Sheila. É porque ontem eu respondi os comentários, é bem tarde, eu tava bem cansada, que ontem eu fui no centro da cidade resolver as coisas da vida, né? Então, eu não guardei o nome dela, mas eu respondi uns 3 comentários, gente. Gente, eu faço questão de pedir vocês pra ir nos últimos meus últimos vídeos, pra ver que gracinha. Como que ela falou com tanto carinho comigo, teve um dos vídeos que ela falou, Rita, não para de fazer vlog de comida, porque eu adoro ver você cozinhar. Gente, é comentários assim, que estimulam, né, que dão força pra gente continuar a trabalhar aqui no YouTube. Isso é muito carinho envolvido. Sheila, eu quero te agradecer pelo carinho, um beijo enorme, que Deus continue abençoando você, tá? Então, deixa eu tomar meu cafezinho aqui, que daqui a pouco eu vou lá embaixo, antes de começar o almoço, que eu quero levar uns pãezinhos de queijo pro meu pai, que ele reclama que eu sou muito ausente, que eu quase não vou lá, agora trabalhando fora, né, gente? Então, eu tô procurando cativar ele mais. Ontem eu levei um pacotinho desse biscoitinho pra ele de casadinho, que eu sei que ele gosta de goiaba, e vou lá levar uns pão de queijo pra ele também. Então, hoje vocês vão estar comigo na hora do almoço. E depois do almoço, nós vamos rachar pro salão. Vou ter que ir lá trabalhar. E já começando fazendo o cabelo da minha amiga Jana. Eu achei que o biscoito tava mais maravilhoso. Mas essa torrada que eu fiz tá maravilhosa. Porque eu caprichei na manteiga, né? Nossa, mas tá divino. E olha o que eu faço. Meu esposo fala que dá nojo, mas eu amo fazer isso, gente. Eu molho aqui, ó, bem, é no toddy, no caso, né, que não é café. Aí eu molho. É coisa de criança, né, gente, mas... Pra fazer o quê, né? Acabando aqui, vou lá levar o pão de queijo do meu pai. Daqui a pouco eu já volto, porque é manabreca no fogão. Aqui tá o franguinho que eu vou fazer, ó. Já lavei bem lavadinho. Agora já soquei também o alho, ó. Acabei de socar, gente. Eu amo esse socador meu. Porque ele é grande e ele cabe várias cabeças de alho aqui dentro. Gente, esse aqui, esse socador meu aqui, ó. Meu esposo comprou quando a gente foi passear em Tabira. A minha irmã, ela morava lá em Tabira. Então, a gente foi numa lojinha lá que tinha várias coisas assim, artesanais, né? Então, aí ele comprou na época um pra minha irmã e um pra mim desse aqui, ó. Gente, ele é enorme. Tá fazendo muito assim, juízo dele, do tamanho dele? Não, mas olha aqui o tamanho da minha mão. Ó, como que ele é grande. Eu amo ele, nossa. Aqui, ó, vou colocar temperinho. Gente, mão na massa mesmo, a mão bem limpinha, né?
É só um pouquinho, gente, mesmo de manteiga. Ao invés de eu colocar óleo, aí eu vou colocar um pouquinho aqui de manteiga. Aí eu brigando com a colher, gente. Gente, eu sempre tiro a pelinha do frango, tá? Mas hoje eu não vou tirar porque eu fiquei com vontade de comer a pelinha do frango. Então, não é sempre que eu, tipo, deixo a pelinha assim no frango, sabe? Toda vez eu tiro. Todo mundo ama aqui em casa, frango assim, sabe? Com a pele. Agora eu vou levar lá pro forno, que o forno já tá ligado. Gente, aproveitando, mostrar pra vocês, olha, meu fogão como é que tá brilhando. Ontem, minha irmã Daniela, gente, olha que brilho. Limpou a casa toda pra mim, Ana Cláudia ajudou ela, nós duas trocamos, sabe, gente? Eu fiz o cabelo da menina dela e ela limpou minha casa. Porque, assim, é um ajudando o outro, né, gente? Ela faz uma misturinha, gente, que eu vou pegar com ela o que quer, que eu só vi ela borrifando no fogão e depois vou ensinar pra vocês como que faz, gente. Ela sai, ela passa em tudo, vidro, móveis, televisão. Eu sei que tem álcool nela. E depois, quando ela me ensinar, eu vou ensinar pra vocês. Mas olha que brilho, gente. E ela limpou, foi ontem. Olha, olha o brilho do fogão. Então, depois eu vou falar pra vocês o que que é, tá? Então, gente, eu acabei de picar aqui, ó, a batata. E a cenoura tá escorrendo. Eu vou colocar aqui na panela de pressão. Gente, imagine a alegria da minha pessoa. Vocês lembram, gente, que eu falei ali do socador de alho da minha irmã? Aqui ela, ó. Essa aqui, gente, minha irmã Renata. Ela morou em Itabira. Gente, eu tô emocionada. Você acredita? Tô chorando. Quando ela morou em Itabira, não foi, Tata? Deus abriu as portas pro Éder na Vale, não foi? Na Vale do Rio Doce. Só ela não conseguiu, gente, morar em Itabira porque ela sentiu nossa falta, não foi, Tata? Ele pediu conta da Vale do Rio Doce pra voltar pra Belo Horizonte, não foi? Todo mundo falou que ele era louco, mas ele fez por amor, tá certo, não tá? Aqui, amiga. Só faltou a Daniela e a Lu, né, que estão lá embaixo. Gente, ó, o Braia aqui. Sabe. Agora vocês imaginam a minha alegria. Fiz a mesinha com tanto carinho, com tanto amor. Não apareci do nada. E ela só aparece. Eu chego a chorar, porque ficar emocionada. Porque eu não fiz, eu não sabia, né, Tata? Uhum. Não foi nada combinado. A Jana já sabia que ia vir. Né? E os meninos acordaram agora, né? Que eu deixei eles dormir até. Deus é bom demais, gente. Eu só tenho. Eu não tenho nem palavras pra agradecer a Deus, né, Tata? Tanto que Deus é bom. E família é assim mesmo. Família a gente briga, quebra o pau. Mistura de mas a gente sempre tá junto, né, Tata? Deus é bom, né? Família não tem jeito. Gente, desculpa, mas eu não aguento segurar, porque aqui em casa nós somos cinco irmãs e um irmão. Então a gente quebra o pau, a gente briga muito, né, Tata? Mas é família. Então eu fico, chego a ficar emocionada, porque todo mundo trabalha muito, né, Tata? Não tem tempo de vir. Eu tô de férias. Um na casa do outro, a Tata tá de férias. Mas Deus é bom. Eu tô muito feliz. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que a comidinha tá indo. É o molhinho do macarrão que eu tô fazendo, tá? O colorau, gente, que não pode faltar, né? Que eu sou a louca do colorau. Nunca vi ninguém na face da terra gostar de colorau. Matheus, você conhece, amiga? Não. Agora eu vou colocar uma massa de tomate. Então, gente, ó. A massinha de tomate que eu vou colocar. E o que que eu fiz? O tomate que eu vou usar na maionese. Aí eu tirei todas as sementes, ó. E coloquei aqui e já vou colocar aqui no molho. Vou deixar a massa fritar um pouquinho. Tomate, ó.
Tomate não tá muito maduro, não, gente. Por isso que eu tô colocando massa de tomate, né, Jana? Senão não vai ficar vermelho. Molho pronto. Molho pronto porque eu não tive tempo de fazer, gente. E os tomates estão verdes também? Eu queria até fazer um molho hoje pronto, mas um molho caseiro, mas não deu. Eu tive que usar o molho pronto mesmo. Então, aqui, ó, eu coloquei bastante alho, né? Vou colocar só um pouquinho, gente, de queijo aqui. Páprica picante, que eu também sou a louca da páprica. Gente, esse aqui é o Samuca, ó. Ele veio pro café da manhã atrasado. Né, Samuca? Essa aqui, gente, é minha irmã Daniela, ó. Tá morrendo de vergonha. É ela que eu contei pra vocês que ontem nós trocamos. Que eu arrumei o cabelo do Manoel. Ela tá com vergonha. Ela é tímida, gente. Foi ela ontem que me ajudou. A casa ficou... Eu falei com as meninas que você vai ensinar, Daniela, a misturinha. A misturinha do que você passou nas coisas aqui em casa depois, viu? Tá bom? Eu esqueci de colocar a cebola, gente, no molho. Olha como é que o molho já tá lindo. Olha aqui. Estão conversando nessa casa, gente, que tá cheio aqui. Os meninos. E molho pra mim sem cebola, gente, não dá. Aí agora eu vou colocar. Você não tá comendo arroz? Então acho que eu vou colocar. Você acha que um pacote é muito? Você acha que eu faço, Aninha, tudo? A Aninha disse que eu acho que eu faço tudo, gente. Então, vou fazer, né? Aí eu vou. Olha, gente, como é que ficou lindo. Deixa eu ligar isso aqui pra vocês verem. Melhor. Tá com um cheiro maravilhoso, não tá, Aninha? Gostoso o cheirinho? E na hora que ficar tudo prontinho, eu volto e mostro pra vocês. Fala sério, né, amiga? A maionese pode ser simples, mas fica boa, né? Delícia. Nossa! Gente, ela ficou tão saborosa. E mega simples, mas tá mega gostosa. Tô doida já pra me almoçar. Tô com fome. Você tá, amiga? Eu tô. Eu tomei café cedo. Elas tomaram agorinha mesmo, mas eu tomei cedo. Então, gente, olha. Fiz um arrozinho, ó. No açafrão, olha que delícia. Coloquei cheiro verde, que tinha muito tempo que eu não fazia e hoje eu resolvi fazer. Olha, gente, o franguinho também. Ficou uma delícia esse franguinho. Tá demais. E o feijão. Ficou de caldo bem grosso, né? Olha que delícia. O macarrãozinho. E a nossa maionese. O que, que vocês acharam? A gente arrumou a mesa bem bonitinha, né? E aí, pôs os pratos a mais, se alguém quiser vir almoçar, né, Jana? Com certeza. A Jana já tá aqui conosco. Então, agora nós vamos comer essa comidinha mais gostosinha da vida. Deixa eu contar pra vocês. Primeiro que aquele prato que eu fiz pra foto não foi pra mim. Foi pro marido que tá ali no cantinho, ó. Olha lá. Fica lá escondidinho, ó. Só papinha na comidinha. Deixa eu contar pra vocês. Se eu fosse filmar tudo que aconteceu aqui antes do almoço, gente,
Nossa, vocês não iam nem acreditar. Foi só eu falar que nós brigamos muito aqui no lote. Misericórdia! No cortiço, né? Isso aqui é igual um cortiço, todo mundo mora junto. Que aí, meu filho, os meninos danou brigar aqui por causa de bala. Marido esquentou, encheu a bunda do Pedro de couro. E o trem ficou um panebê aqui. Mas eu fui lá, dobrei meu joelho e orei. E o Espírito teve que ir embora em nome do Senhor Jesus. E agora reinou a paz. Todo mundo comendo. A Ana Cláudia já foi. Então agora bora que eu vou comer essa comidinha que eu tava com muita vontade de comer esse macarrãozinho. Porque eu sou a louca do macarrão, né? Gente, pensa numa pessoa que gosta de macarrão. Eu. Gente, mas família é assim mesmo, né? E Nossa, mas. aí, pessoal? E aí, galerinha? Você Dá gosta de macarrão? vontade. Esse é o canal da minha tia e eu tô aparecendo hoje aqui pra você ver como eu sou. Eu tô comendo churrasco. Parece que é o meu, né? Gente, ele é engraçado demais, né? Oh, Deus, só faltou o Brian, que desceu, que a minha irmã chamou ele, que parece que ele e o Pedro brigaram, uma confusão. Mas graças a Deus, depois que eu orei, a confusão teve que ir embora, em nome do Senhor Jesus. Agora deixa eu almoçar aqui, que ainda tem que ir lá pro salão trabalhar pra arrumar o cabelo da amiga, ó. A amiga veio pra arrumar o cabelo, né, amiga? Não foi pra confusão, não, né? Mas família é assim mesmo. Aqui em casa, gente, é tudo família dos Dos farofeiros, o celular até cai. Ai, gente. Falando aqui, como é que é, Samuca, a família dos farofeiros? Que nós somos as famílias dos farofeiros. Como é que você falou? Ah, família dos farofeiros. Tira o olho da minha bala. Ninguém pega minha bala. Olha, mostra a bala pro povo. Gente, olha que eu não tô falando mentira. A história da bala foi assim. O Jim comprou dois pacotes de bala. E eu pus no vidro grandão. Só que eu escondi pros meninos ficarem chupando bala todo dia, gente. Aí o que acontece? Ele descobriu onde que tava a bala, o Brian descobriu. A meninada toda do cortiço descobriu onde tava as balas, não foi? Daí o Pedro descobriu que estava pegando bala escondida e arrumou uma confusão. Foi esse o motivo da confusão, gente. Gente, a comida tá uma delícia, tá divina. Eu espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo. Desculpa aí pela bagunça. Ah, esqueci que eu não gravei a bagunça. Ai, mas... Ah, ele tá com o bolso cheio! Bem que o Pedro falou lá, olha. Mostra, pessoal. Olha. A cara do Pedro por causa da bala. Vou comprar um pacote de bala pra vocês, pra vocês não brigarem mais por causa de bala. Beijo enorme. Fala o que vocês acharam da confusão dos farofeiros aqui nos comentários. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Bye!